Elvis. Ei, Alex, não tá respeitando ninguém. Saudade de quem? Só se for da família, nós se envolve com ela hoje. Elas confundem no outro dia, tipo assim, ó. Elas tão viciadas em mim. Não quer saber de outra vida, não quer beijar outra boca, não quer sentar em outra pica. Mas passa aí com o bonde, passa o Dermacid, deixa ela cheirosinha, que o bonde tá com tesão e hoje o bonde tá na pista. Tacando nas mais velhas, comendo as novinhas. São várias posições, tipo 50 tons de cinza. Tacando nas mais velhas, comendo as novinhas. São várias posições, tipo 50 tons de cinza. Passa o Dermacid, deixa ela cheirosinha, que o bonde tá com tesão e hoje o bonde tá na pista. Tacando nas mais velhas, comendo as novinhas. São várias posições, tipo 50 tons de cinza. Tacando nas mais velhas, comendo as novinhas. São várias posições, tipo 50 tons de cinza. Várias posições, tipo 50 tons de cinza. Elvis, ei, Alex, não tá respeitando ninguém. Saudade de quem? Só se for da família, nós se envolve com ela hoje. Elas confundem no outro dia, tipo assim, ó. Elas tão viciadas em mim. Não quer saber de outra vida, não quer beijar outra boca, não quer sentar em outra pica. Mas passa aí com o bonde, passa o Dermacid, deixa ela cheirosinha, que o bonde tá com tesão e hoje o bonde tá na pista. Tacando nas mais velhas, comendo as novinhas. São várias posições, tipo 50 tons de cinza. Tacando nas mais velhas, comendo as novinhas. São várias posições, tipo 50 tons de cinza. Passa o Dermacid, deixa ela cheirosinha, que o bonde tá com tesão e hoje o bonde tá na pista. Tacando nas mais velhas, comendo as novinhas. São várias posições, tipo 50 tons de cinza. Tacando nas mais velhas, comendo as novinhas. São várias posições, tipo 50 tons de cinza. São várias posições, tipo 50 tons de cinza.